Olá. O mundo que vivemos, ele é repleto de estímulos, pessoas, natureza, sensações, emoções, beleza, enfim. Mas alguma vez vocês se perguntaram como tudo que vivemos e sentimos desde o tempo da nossa gestação, como tudo isso é representado na nossa mente? O contato com o mundo, com toda a realidade que nos cerca, ativa nossa percepção, nossa compreensão e, naturalmente, a nossa memória. E esse sistema cognitivo, ele é muito complexo. É necessário que essas informações estejam muito bem organizadas para que possamos memorizar de uma forma adequada, mas principalmente resgatar todas elas. Para você entender como todo esse processo acontece, nós vamos falar sobre semiótica. A semiótica é um conhecimento que se aplica a diversas áreas. Nós podemos encontrar estudos na psicologia, na medicina, na música, nas artes, na arquitetura, na comunicação e também no design. Então, sejam bem-vindos ao canal Design em Foco. A semiótica é o estudo do gerenciamento de todas as informações, conceitos e significados daquilo que percebemos e que depois fica registrado na nossa memória. A articulação dessas informações, ela vai se dar através de signos. Então, nós podemos afirmar que a semiótica é a linguagem dos signos na nossa mente. Os signos e seu conjunto de informações relacionam-se entre si, assim como os neurônios. Os signos também criam relações, associações, links entre seus vários conceitos e significados, formando uma complexa rede de signos e informações. No processo semiótico, ocorre a transformação em signos de todas as informações, estímulos que são percebidas e que serão posteriormente registrados na nossa memória. Nesse vídeo, nós vamos nos basear principalmente num filósofo que eu julgo ser um dos pilares da semiótica moderna, Charles Sanders Peirce. Num artigo intitulado Sobre uma Nova Lista de Categorias, o Peirce descreveu três categorias universais da nossa mente quando em contato com a realidade e com o mundo que nos cerca. Ele concluiu que toda experiência humana, sentida e percebida, ocorre numa escala de propriedades que correspondem a três elementos formais, que ele definiu como objeto, interpretante e signo. O objeto é tudo que está na realidade. Na verdade, o objeto é a própria realidade. E é onde nós nos deparamos com uma infinita diversidade de estímulos e informações. Já o interpretante é o momento do julgamento de todos esses estímulos e é quando definimos os significados, os conceitos e valores de tudo aquilo que é percebido. Por fim, o signo representa na nossa mente toda a realidade percebida e seus respectivos significados. O processo de transformação de informações até se tornarem signos é chamado de semiose. Como dissemos, os signos representam em nossa mente tudo aquilo que existe e acontece na realidade percebida pelos nossos sentidos, pela audição, o tato, o paladar, olfato e visão. Pela enorme diversidade de estímulos, e olha que existem muitos, existe também uma quantidade variada de signos, que nós chamamos de ícones, índices e símbolos. Os ícones são signos cuja característica está acima de uma simples representação pré-estabelecida. Ele representa qualidades, emoções, sensações. Os índices são signos que nos levam a outros signos ou fazem parte de outros signos. Mantém uma relação com algo que ainda pode vir a acontecer. E os símbolos são representações definidas por uma regra ou uma convenção coletiva de algo. Não podemos esquecer que, como o signo se estabelece na nossa mente logo após a percepção e julgamento, cada pessoa constitui um tipo de signo e os seus significados. Isso ocorre por meio de nossas experiências perceptivas,
o contexto e todas as informações que podem estar relacionadas com essas experiências. É evidente que podemos reformular esses significados a qualquer momento. Isso vai depender de inúmeras variáveis, tais como uma nova maneira de percebermos alguma coisa, né? Um novo ponto de vista, o contexto onde essas coisas estão inseridas, novas experiências de vida que vão se somando à nossa existência, a interferência de outras pessoas e assim por diante. O significado que damos a algo se relaciona com um tipo de signo, mas esse significado pode também estar vinculado a outros signos semelhantes ou não. Por exemplo, quando dizemos que alguém tem a beleza de uma flor, esse alguém e a flor são representados por signos distintos com significados também distintos, mas que podem se ligar no mesmo significado que a beleza. Com o processo de semiose dinâmico, após definirmos os significados, o processo pode ser alterado. Não apenas uma nova percepção ou redefinição de significados, mas também numa nova definição na nossa mente de um outro ou novo signo. Vamos usar como exemplo um símbolo bem conhecido, a marca de tênis All Star. Ela é um símbolo de uma empresa, porque o dono da empresa ou quem criou a marca definiu como tal. É uma convenção. No entanto, para algumas pessoas, essa marca pode ser representada na mente não apenas como um símbolo, mas também como um ícone, representando muito mais do que a marca de tênis, mas também como um estilo de vida, liberdade, irreverência e por aí vai. Ou simplesmente um símbolo de um grupo de pessoas, né? De um estilo de vida. Você pode estar se perguntando como a semiótica pode ser importante no nosso dia a dia. Podemos usá-la para obtermos resultados incríveis na área das artes aplicadas, na elaboração de projetos, de objetos e peças artísticas, no sentido de provocar algum tipo de reação no espectador. Na propaganda e no design, podemos aplicar a semiótica tanto no projeto de um produto quanto na comunicação do mesmo. Digamos que você pretende criar um produto ou uma peça de comunicação destinado a um determinado público. Nesse caso, você deverá fazer uma boa pesquisa identificando todos os valores e conceitos que esse público tem, suas referências e significados. Por exemplo, se esse público adora esportividade, você poderá pesquisar quais são os conceitos e referências de esportividade e que podem ser textuais, visuais, sonoros, táteis, entre outras. Quanto mais variadas em termos de estímulos forem essas referências, mais informações de qualidade teremos. Montamos um painel semiótico com todas as referências e significado semântico. No processo de criação, usamos essas referências, as mais relevantes, as mais impactantes, para que elas se conectem com os signos e significados que estão na mente do público. Ao se deparar com um produto ou anúncio, o público criará uma conexão, pois essas referências ativarão os signos correspondentes que estão na memória. Haverá um processo de identificação. O que foi criado ficará registrado na memória e vinculado aos signos e significados correspondentes. Esportividade, produto. Uma empresa cria uma marca e gostaria que o público percebesse nessa marca certos valores, conceitos e significados. Bom, querer não significa necessariamente que vai acontecer. Essa empresa terá que fazer um longo trabalho de convencimento e de comunicação para que as pessoas percebam nessa marca os significados que a empresa gostaria que tivesse. Em marketing, isso é chamado de branding, ou seja, construção de marca. Essa marca na mente do público será inicialmente um símbolo dessa empresa. Poderá ser um ícone, dependendo do tipo de esforço que essa empresa fizer junto a essa marca e o público. Bom, espero que essa breve introdução à semiótica tenha sido útil e esclarecedora. Eu vou deixar aqui alguns links para que vocês explorem um pouco mais esse tema, mas é claro, eu estarei sempre aqui à disposição para tirar algumas dúvidas e discutirmos mais sobre esse tema. Pretendo elaborar um outro vídeo ou mais vídeos com mais exemplos e aplicações para ajudar um pouco mais vocês a entenderem como é possível aplicar a semiótica de uma maneira mais efetiva. Não se esqueçam de se inscrever nesse canal se vocês gostaram desse vídeo. Nos vemos no próximo vídeo.